meio diferente hoje, não tá? Sabe o que é? A tia Rê tá caracterizada de festa junina, de caipira. Nos meses de junho, julho, nós comemoramos as festas juninas. O que que é isso, festa junina? É uma festa muito divertida, muito linda. Tem muita música, tem muita dança, tem quadrilha, tem bandeirinha. As bandeirinhas, nós colamos a bandeirinha de papel no barbante e penduramos para enfeitar a festa. Tem fogueira, tem balão, tem comida gostosa, tem pipoca, cachorro quente, churrasquinho, maçã do amor. Que festa divertida! É uma festança essa festa junina, não é? É muito legal e todo mundo coloca roupa típica. As meninas colocam um vestido de fita, bonito. Os meninos colocam chapéu, camisa xadrez. Os meninos fazem bigode. As meninas fazem pintinha, Maria Chiquinha. A tia Rê tá vestida típica de festa junina. A tia Rê trouxe até, olha, um livrinho para mostrar para vocês. A Magali está com vestido de fita, com Maria Chiquinha, também tem chapéu. Olha aqui o Chico Bento. O Chico Bento tem calça caipira, tem camisa xadrez, tem chapéu, tem bigode. Eles estão vestidos de moda típica caipira para festa junina. Olha, a tia Rê vai mostrar mais. Olha a festança aqui. Olha só. Tem fogueira, tem a quadrilha, também tem bandeirinhas. Eles estão dançando, estão aproveitando a festa junina. E tem mais aqui. Olha só. As bandeirinhas que ficam penduradas no barbante. É uma festa, gente, muito animada, muito divertida, que é no mês de junho e de julho. E tem muita música. Vamos cantar uma música de festa junina? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Que esta fogueira já queimou, meu amor. É a música da festa junina para dançar a quadrilha. E as brincadeiras, então, turma? Brincadeira de pesca, as brincadeiras nas barracas, boca do palhaço, ganha prenda. Que festa legal, hein? Na próxima videoaula, nós vamos fazer uma atividade de festa junina lá da nossa apostila. Beijo!